Oi, pessoinhas, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Primeiro vídeo assim com a cara mais decente, né? Menos feia. Pois é, hoje é domingo, dia 22 de julho. E eu vou gravar alguma coisa, gente. Não sei o que vai sair desse vídeo, tá? Hoje eu já fiz, já arrumei um pouco a cozinha, já. Só que tem muita coisa pra arrumar isso. Tá tenso pra editar os vídeos, porque eu tô toda hora cuspindo, aí eu fico cortando. Peço desculpa porque no vídeo passado, o vídeo do diário de gravidez, eu deixei passar um, não vi. Tem uma hora que eu viro pra trás e cuspo. Então eu peço desculpa, eu não gosto de deixar, gente, porque eu acho muito nojento. Muita gente não sai de casa pra evitar de estar cuspindo na frente das pessoas, né? Eu tô, digamos, a minha gravidez tá sendo uma espécie de prisão. Mas eu não saio de casa. Até um amigo do Luiz veio chamar ele, acho que foi sexta-feira, pra ir passar um pedaço lá. Eles estavam fazendo um negócio lá. Aí eu disse: não, ele vai. Aí ele pegou e disse assim: ah, Clara, vai também. Aí eu disse: não, não vou não. Era tipo um churrasco que eles estavam fazendo. Ele disse: não, não vou não. Aí ele: por quê? Eu disse: não, tô cuspindo direto. Não gosto de estar indo cuspindo na frente das pessoas. Ele: ah, não tem problema não. Mas mesmo assim, gente, é chato. Eu tô com esse trejeito pra falar. Teve gente que já notou. Eu quase não tô recebendo comentário nos vídeos, mas eu recebo bastante mensagem no Instagram, no Facebook. Aí teve uma moça que perguntou por que que eu tava com esse trejeito pra falar. Eu não sei. Não sei, foi desde que eu comecei a cuspir. Aí eu fico tipo mexendo isso aqui assim. Eu não sei, mas tô com esse trejeito pra falar. Acho que é porque a saliva fica incomodando. Eu vou juntando a saliva enquanto eu tô falando. Aí incomoda, sabe? Então eu peço desculpa por ter deixado passar. Nessa vez o vídeo não foi porque eu quis, foi porque realmente eu não vi. Essa câmera, o vídeo dela é muito pesado pro meu computador, que o processador é lento. Então, quando eu vou editar, o som e o vídeo e o áudio fica em horas diferentes na hora que eu tô editando. Não depois, né? Depois do vídeo salvo fica normal, mas enquanto eu tô editando, o vídeo fica bem devagarzinho, fica como se fosse em câmera lenta e o áudio no tempo normal. Aí eu me perco às vezes na edição, tá sendo punk pra editar. Eu até ia tentar baixar algum nesse celular, mas gente, eu tenho tanta sorte. Eu ainda vou testar pra ver se tá funcionando. Mas eu tenho tanta sorte que esse cabo é novo. Eu comprei esse cabo pra esse celular. Tava lá na minha mãe, porque o outro caiu o refrigerante em cima e queimou. Aí agora eu tirei o celular do carregador, ele desenrolou e caiu dentro de um pote com água. E queimou o outro cabo. E um cabo desse é R$ 30, gente. E na Pindaíba que nós estamos, R$ 30 é bastante carne pra gente comer durante a semana, né? Então não vai dar pra comprar por enquanto. Então, se o cabo não pegar, vou ficar sem celular por um tempo. Mas não tem problema não. Seja o que Deus quiser. E é isso, gente. Eu fiz almoço, fiz uma carne de gato que eu tava com vontade de comer. A minha mãe veio aqui de manhã cedo. Liara tá dormindo. Eu vou ver se agora eu faço alguma coisa pela cozinha, né? Se eu for fazer, eu levo vocês. Mas eu acho que eu vou lavar a louça e tentar limpar o chão da cozinha e tirar a roupa da máquina. Porque tem toalha de coxa de cama e roupa pra estender também. Que eu quero ver se eu lavo toda aquela roupa que tá ali no canto, ó. Ali é tudo roupa pra lavar. Ainda tem mais uma caixa aqui e um cesto cheio lá. E tem tapete, tem toalha, tem lençol, tudo pra lavar. E eu tô conseguindo lavando uns pouquinhos, né? Todo dia eu lavo, dou de duas lavadas. Eu tô fazendo um suplá. Eu vou fazer um enxovalzinho. Fora do bebê, né? Eu quero fazer um enxovalzinho pra minha casa. Se Deus quiser, vai dar certo. Mas pra quando eu tiver minha casa ou pra essa casa, não sei. A gente vai depender muito das circunstâncias, né? Não sei como que vai ficar, mas quero fazer um enxovalzinho pra minha casa de suplá, de toalha, pano de prato. Então eu tô aproveitando. Eu peguei aquela linha pra fazer, não sei se vocês vão lembrar. O tapete pro quarto da Liara, que eu fiz até uma almofada. Eu peguei a linha pra fazer. Só. E aí depois eu engravidei e fiquei, se for menino, eu vou. Trabalho todo de fazer esse tapete para depois não usar, porque eu não vou. Os dois vão dormir no mesmo quarto. Eu dividi quarto com meu irmão até os 18 anos. E isso foi muito importante para mim. E eu sei que vai ser muito importante para ela dividir o quarto com o irmão ou a irmã, né?
Eu sei que vai fazer bem para ela, então eu vou. Ela vai dividir o quarto e eu vou fazer uma cor neutra para que sirva para os dois, né? Eu tô me inspirando muito para sonhar, para salvar a ideia no quarto da Vitória e do Henrique, da Flávia. Mesmo que o bebê que tá na minha barriga for menina, os tons vão ser esse cinza com branco, tons bem clarinhos. Não vou querer muito brinquedo. Dentro do quarto vai ter os brinquedos, vai ter o cantinho de brincar. Tipo, eu quero fazer uma parede de brincar e o resto do quarto todo neutro, assim, pra hora do sono, sabe? Eu quero fazer um negocinho mais bonitinho. Com areia, eu fico na minha cabeça que é um menino, gente. Eu já botei na cabeça que é um menino. Se for uma menina, vai ser difícil pra eu acostumar, assim, a me referir à criança como ela. Mas a gente acostuma, só que eu botei na cabeça que é um menino, gente. Desde que eu engravidei, que eu sinto que é um menino. Então, não sei, né? Vamos ver aí, se Deus quiser, mês que vem eu já faço a ultrassom, a gente fica sabendo. Pra quem não viu no vídeo passado, não farei mais chá de revelação, né? Vou fazer chá de fralda normal e mês que vem eu vou fazer a ultrassom pra gente saber o sexo. Então, gente, tô aqui, já fiz dois, três, porque teve um que não prestou, porque eu contei um ponto errado, aí ele ficou tipo um baldinho assim. Eu não sei se eu vou deixar nesse formato que ficou ou se eu vou desmanchar. O que eu tô fazendo? Os que a linha der, minha mesa de seis lugares, eu quero fazer seis de cada cor. Eu tenho uma linha rosa, tenho uma linha verde, tenho essa linha lilás, que é a que eu tô fazendo agora. E Luiz ficou de todo mês me dar dois desses bichinhos grandes aqui pra eu fazer linhas pra cozinha. Quero fazer toalhinha, quero fazer capa pro liquidificador, pras coisas tudinho. Então deixa eu ver o que eu vou fazer, porque eu quero ir pra missa ainda hoje. A missa eu acho que é 6 ou 7 horas, então eu quero ver se eu faço alguma coisa, porque lá atrás tava muito sol. Não sei se ainda tá. Muito sol, aí caiu mesmo na pia, não queria ir pra pia quente. Mas eu vou lá, porque senão não vai dar tempo. Ainda eu quero ver se eu ajeito esse quarto. Um pouquinho, queria fazer a pintura ali da minha cama. Mas vamos fazer o que o tempo der. Meu povo, vamos ver aqui se já tá bom. Eu acho que ainda não, mas tá quase. Pera, ainda o gato tava sujo da outra vez que eu vim. Tá saindo limpinho, ó. Aqui, ó. Tá saindo limpinho porque já tá bom, né? Mas por via das dúvidas, eu vou deixar mais um minutinho. Então, gente, prestou meu pudim. Olha que bonito que ele ficou, gente. Pra ter sido o primeiro, né? Ficou bonito. Desenformei agora, ficou meio que um ó, porque a forma é grande, né? E eu sacudi na hora. Mas tá com um cheiro muito bom e uma aparência também muito bonita. Pra quem nunca tinha feito, deu certo. Deu pra provar que eu comi, eu falo pra vocês. Oi, gente. Acabou de chegar mais uma caixinha da Liara do Play Kids. E vamos ver o que que tem hoje, né, Liara? É o quê? Um castelo. Tá, vou tentar abrir só com uma mão aqui. Vamos ver se eu consigo. Eu consigo, mas suporte. Vai. Não, a parte mais fechada que não conseguiu. É só levantar, manhinha.
revoltada. Calma, devagar. Um palitinho também. Vamos ver a capa do livro. Liara, hein? O passeio pela Rússia. A capa é essa, Liara. Cadê a Liara aqui? Qual das duas é a Liara? Aqui, gente, ó. Esse. Como é o nome dessa? Não sei, só quando a gente abriu o livro, é né? É bebê. Vamos ver aqui. Vamos ver primeiro os cards. Vamos ver. Por último, a gente abre o brinquedo. Os cards mágicos. Olha como veio brilhante, Liara, os cards mágicos. Olha só, mamãe. Pronto, o que ela mais espera é os adesivos. E no passado não veio os adesivos. Esse aqui não pode, que é de colocar no passaporte. Vai buscar o passaporte, tá lá no seu quarto. Lá em cima da geladeirinha, vai buscar. Tá, enquanto ela vai, eu vou mostrando. Aqui são os cards mágicos. Toda a vida vem. Esse aqui é o de colorir, você coloca no aplicativo, aí vem falando sobre o que tem no livro. O passaporte é igual a esse, gente, só que esse alguém molhou, né, Liara? Ainda bem que não é o certo, que tem os outros selos já. Que esse só tem um selo. Olha só. Que foi o que veio repetir. Onde eu vou botar? Onde você quiser. Eu posso botar aí, é, o passaporte é assim, ó. Mas esse aqui é um que veio por engano. Tá, isso aqui vem, ó, explicando. Aí você coloca ela no aplicativo e eles ficam em 3D. Eu vou tentar buscar pra vocês verem. Aí aqui é um livro de colorir, atividades. Ó. Vendo? Tem um livrinho, eu tô juntando esses aqui pra quando ela tiver maior entender. Aí aqui vem o coisa do dinheiro e vem o brinquedo. Todo mês vem um brinquedo. Vamos ver qual é o brinquedo dessa vez, Liara? Não vai querer ver qual é o brinquedo, não? Eu não quero abrir o negócio dela é só os adesivos. Você paga R$68 pra Liara ganhar uma tabela de adesivo. Porque pra ela é só o que vale é a tabela. Olha, Liara, é uma bolsinha! Olha que linda, Liara! Mas foi o máximo de reação que ela teve até agora com as coisinhas do Play Kids. Que lindo. Eu não sei o que é isso aqui. É uma matriosca. Sabe que é lindo. Olha, Liara, ela é térmica. Dá pra gente colocar maçã pra você levar pra escola. Dá pra colocar suquinho. Vamos mostrar aqui as pessoinhas. Olha, pessoinhas. É uma bolsinha. Eu acho que até agora foi o melhorzinho, né? Que veio. Ficou melhorzinha até agora. É bem boazinha, ela é cheirosa. Olha, tem aqui, explore. E é uma matriosca, tem um corpinho de matriosca. Com velcro. Uma matriosca. Pronto, pra ela colocar as coisinhas dela. Você quer ver a história? Pois vamos lá. Só com a mão vai ser difícil. Olha. Aqui sempre vem falando, porque pode a criança, pode ser o primeiro livro da criança. Aí sempre vem mostrando aqui, gente. Se a câmera tá um porre pra focar, não foca de jeito nenhum. Aí vem mostrando aqui os personagens, quem são, porque se for o primeiro livro a criança ainda não conhece. Aí começa a história, que é a Liara, ó. Olha, no urso tocando um bandolim. Aí tem os outros personagens, Amu, o Moscovis, aí tem lá. Toda a turminha queria passar um sábado diferente conhecendo um país novo. Liara teve uma ideia e pediu ao Amu que buscasse o globo terrestre. Quando Liara girou o globo, Moscovis perguntou com o dedo, ou apontou com o dedo, fazendo parar. Aí parou na Rússia, tá vendo? Aí tem a... Durante a história todinha tem a personagem da Liara. E assim vai ter do seu filho, se você comprar, né?
Aí está decidido, amiguinhos. Vamos para a Rússia. Aí eles entram numa barraca mágica que eles têm e vão parar no país lá. Moscou ficou empolgado. Seu bisavô era da Rússia e ele não conhecia ainda este país cheio de encantos. Tá pronto. Tem toda a história. Eu vou ler com a Liara depois. Tem aqui a barraca, ó. E vai. Acontece uma coisa interessante. Mostra, tipo, pratos típicos do lugar, sempre é alguma coisa para aprender, nunca é só uma historinha inventada não, sempre é algo sobre algum lugar, bem legal, porque eles são exploradores. O nome da menina é Ana Liara. Sim. Aninha. Aninha? É. Sabe que era Kumi? Todo nome, você só quer que bote o nome de comida nas pessoas. Pronto. Achei, meu povo. Eu tava doidinha. Tem uma reca dessas caixas por aqui, aí. Só que tem duas. Ali tem mais uma. Ali no chão tem outra. Vou pegar só o livro pra juntar. Mas aqui é o passaporte mesmo dela. Esse aqui é o que tem a idade dela mesmo. Esse foi o do primeiro livro. E foi o do segundo. Aí o terceiro, que é o... Esse daqui, tem as lhamas, não veio os adesivos, não sei porquê. Eu mandei mensagem pra lá, porque aí fica um sem colar, né? Que você vai colocando os bichinhos, passaporte, não tem. Aí ela já tem esses quatro, que é o passeio pela Rússia, que foi o que chegou hoje. Aí esse aqui, que é a festa do sol, que é sobre a... Deixa eu ver aqui. Eu queria botar no chão, o chão tá sujo. É sobre os... É sobre Machu Picchu, que é sobre os incas. Esse daqui. Aí esse aqui sobre a literatura, o mundo da literatura. Ele é sobre o cara que inventou a máquina de Xerox. É, sobre o cara que inventou a... Acho que é a máquina de Xerox. Foi impressora. Sobre o Manuel Gutenberg. Aqui, ó. Bem interessante esse, Liara gostou também. E esse aqui, Liara, na corte do rei. Ele tem um castelo, ela é um... É bem interessante esse livrinho, sabe? A minha intenção, assim, é, sendo sincera, ela gosta dos brinquedinhos, gosta das coisas que vem. Mas a minha intenção é fazer tipo uma mini biblioteca no quartinho dela, do bebê. Pra que ela tenha os livrinhos com ela na história, pra quando ela mesma souber ler, sabe? A minha intenção mesmo é essa, montar uma bibliotecazinha com os livrinhos que tem ela como personagem principal. E quando a gente chegar, quando acabar essa dela, aí eu vou pedir o leiturinha para o bebê, né? Aquele de bebezinho. E aí eu vou fazer assim, eu peço uma coleção para ela, uma coleção pro bebê, uma coleção para ela, uma pro outro, né? Pra ter a mesma quantidade. São seis, ela já recebeu quatro, então falta dois ainda. Porque um veio repetido, ela tem dois desses na corte do rei. Porque por conta da greve dos caminhoneiros, o correio perdeu o outro, aí acabou vindo dois. Tá até ali. Veio dois desse daqui. Por isso que tem dois passaportes. Porque só vem um passaporte no começo. Vem um passaporte no começo. Aí você vai colando, e aqui eu vou... Eu só tô colando os selos pra ela saber a ordem que veio as coisas. Pra ela, quando ela tiver maiorzinha, ela preencher e fazer o desenho aqui da parte que ela mais gostou. Porque eu acho ela muito pequenininha. É uma coisa que eu acho assim, eu acho os livros muito, assim, não pra idade dela. Eu coloquei lá que ela tem 3 anos, mas eu não acho os livros adequados pra idade dela. Não sei. Não acho, assim, tipo, ela não vai saber escrever. Aí eu tenho aqui as caixas tudinho, vou colocar aqui a data. E vou responder essa parte aqui e vou deixar pra ela desenhar as partes que ela mais gostou. Vou colocar aqui. Eu tô com o dedo em cima do microfone, gente. Ô, mania ruim. Vou colocar aqui, porque ela não vai saber, ela não sabe colocar. Então eu tô colocando pra ela os selinhos das viagens, né? Vou colocar aqui, não foi a terceira viagem, mas
Foi a que veio o selo, né? Que a outra não veio o selo. E pronto, pra Rússia. E cá estamos. Agora eu vou cuidar das minhas coisas, gente. Arrumar a casa. Colocar essa câmera pra carregar um pouquinho. E arrumar a casa. E olha o estado do chão. Tem que passar um mop nisso urgente. Que hora, Bitinho? 1h49. Então, vai dar 2 horas e agora que saiu o almoço. Então, ficou assim. Frango, arroz e cuscuz. E batata. A pessoa só consegue comer coisa cozida agora. Ó, gente, o sopá ficou gigante. Mas tá bom, né? Ficou bonitinho. Botei aqui só pra mim pra filmar pra vocês. Eu ia acabando e eu não ia mostrar pra vocês. Só tem esse pedaço outro pequenininho. Ficou bem assim a textura, ó. Bem macio, não ficou furado. Ficou muito, muito gostoso. Muito mesmo. Gente, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Com esta imagem do meu pudim. E amanhã a gente volta, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.